Então, Marius, enfim o encontrei. Tirael? Sim. Sim. Agora eu reconheço você. Eu já devia saber que viajaria disfarçado. Eles estão sempre vigiando. Faz muito tempo que estou à sua procura, Marius. Já estava pensando que você não queria ser encontrado. Me perdoe, Tirael, por favor. Não foi minha culpa. Não foi sua culpa? Me diga, Marius, como não foi sua culpa? O errante. Sim, foi ele. Foi o errante. Meus dias na cidade renegada parecem ter sido há tanto tempo. Eu tentei esquecer meu passado na companhia de outros párias no alto das montanhas, depois do Portão Leste. Vai querer alguma coisa? Eu passava dias lutando contra o sono. Pois quando eu sonhava, as lembranças voltavam. Lembranças do monastério e do mal que o dominara. Sonhos, lembranças. Eu já não sabia mais a diferença. Será que o mal com que eu sonhava havia me seguido? Como ele me encontrou aqui? Como esse pobre infeliz que mal conseguia carregar a própria espada podia ser o terror flamejante que me fez fugir? Ele parecia ter seus próprios demônios que ele lutava para conter. Estava perdendo. Enquanto eu observava, eu me convenci que estava mesmo louco. O terror, a destruição, o mal que eu presenciei. Como explicar aquilo? Seriam os demônios do meu sonho? Ou seriam criações do próprio errante?
que eu o segui? Eu não sei. Por que os sonhos são como são? Só sei que quando ele me chamou, eu tive que segui-lo. A partir de então, viajamos juntos para o leste. Sempre rumo ao leste. Boa tarde. Saudações, viajante. Não me surpreende ver alguém como você aqui. Muitos aventureiros passaram por esta terra desde que começaram os problemas. Certamente você soube da tragédia que acometeu a cidade de Tristram. Alguns dizem que Diablo, o Senhor do Medo, está mais uma vez à solta. Não sei se acredito nisso, mas um errante... Não na cidade. Não posso fazer isso aqui. Não na cidade. Boas-vindas, viajante, às nossas gloriosas barracas. Sei que está aqui para desafiar o mal que nos expulsou de nosso antigo lar. Mas esteja ciente, a Kara pode ser a líder espiritual, mas quem lidera as renegadas em batalha sou eu. Para conquistar minha confiança, precisará fazer mais do que matar algumas feras na floresta.